Casamentos gays que deram certo e causam inveja nos conservadores. Lulu Santos e Clebson Teixeira, 6 anos de união. Nico Puig e Jefferson Latari, 25 anos de casamento. Nanda Costa e Lan Lan, 10 anos de relacionamento. Leonardo Vieira e Leonardo Fonseca, 17 anos de casamento. Luiz Fernando Guimarães e Adriano Medeiros, 21 anos de união. Carol Duarte e Aline Klein, 12 anos de relacionamento. Carmo Dalla Vecchia e João Emanuel Carneiro, 19 anos de casamento. Marco Pigossi e Marco Calvani, 5 anos de união. Irandir Santos e Roberto Efrem Filho, 16 anos de casamento. Neila Torraca e Edi Botelho, mais de 29 anos juntos. Marco Nanini e Fernando Libonati, 37 anos de casamento. Thalita Caralta e Tayo Hanna, 4 anos de relação. Marcos Caruso e Marcos Paiva, 6 anos de união. Maria Casadevall e Larissa Mares, mais de 5 anos juntas. Tiago Abravanel e Fernando Poli, 9 anos de relacionamento. Comente para a parte 2.